Merci, Monsieur le Consul Général. Mesdames et Messieurs, chers amis, nous avons une légende devant nous. Une grande légende. Et que pas que physiquement. Cher Raimondo Sousa Vieira de Oliveira, cher Raï, vous nous faites l'honneur d'être ici, dans ce lieu ô combien symbolique, le Consulat Général de France à Rio, avec un parterre d'amoureux du sport, de chefs d'entreprise, et qui, je crois, vous connaissent tous les uns et les autres. C'est peut-être plus qu'une médaille, c'est un passeport de la nationalité française. O Museu da Pelada está aqui hoje, o único veículo brasileiro cobrindo aqui esse momento especial na vida do Raí. Que é muito bacana isso, né? Você ser reconhecido por um outro governo, né? Um outro país. E eu acho que é legal que você fale isso. O jogador de futebol entender que o gol não é só o mais importante de um futebol, né? Que o jogador tem que se preocupar com justiça social, com todas essas causas, né? De racismo. Se falar mais, ter uma postura melhor. E você é um exemplo muito bacana disso, né? Eu queria que você falasse o que você sente agora tendo um passaporte francês, né? Mostrar pra gente. Isso aqui é uma grande honra para mim. Acho que isso aqui simboliza o que existe na realidade, o que eu vivi lá, o que eu vivo ainda. E principalmente, você ser reconhecido por uma outra cultura. Acho que hoje, muitos, como você falou, né, muitos atletas brasileiros talentosos têm a oportunidade, né, o privilégio de viver num outro país, numa outra cultura. E às vezes eles não conseguem se adaptar, não se entregam, ou não estão abertos a aprender tudo que uma outra cultura pode nos acrescentar. Eu acho que eu consegui fazer isso quando eu percebi a riqueza que tem uma história diferente da nossa, num país diferente do nosso, e o que isso pode agregar na minha vida, que depois eu posso também compartilhar com outras pessoas. Eu acho que os atletas têm que ter essa consciência, você falou muito bem, e ter essa consciência também da responsabilidade que é ter esse poder de comunicação, de visibilidade, né, que o atleta de sucesso tem, para usar isso para uma causa boa, por causas boas. É que o nosso país precisa. Da minha vivência na França, que foi muito, muito rica, mas tem algumas histórias que marcam, que simbolizam. E eu, como um brasileiro, né, que vivendo num país injusto como o nosso, que a gente está tentando se recuperar, quando eu cheguei na França, país já desenvolvido, tudo, a gente sempre. O que definir o que é o Brasil, o que é justiça social, o que a gente quer para o nosso país. E uma das coisas que
para mim, lá eu consegui ver de uma maneira prática, concreta, isso, né? A minha secretária de casa, a empregada que a gente chama, né, que morava comigo, ganhava lá o seu salário infinitamente menor que o meu, e ela foi com uma filha também, brasileira, ela é brasileira, com uma filha, tinha 3 anos, a minha filha tinha 5 anos, eles conviviam juntos, moravam na mesma casa, mas foi a primeira vez que a filha da minha empregada e a minha filha tiveram a mesma escola, estudavam na mesma escola, iam juntos, tinham o mesmo médico, o mesmo hospital, as mesmas oportunidades, né. Eu acho que ali eu consegui perceber o que é justiça social, né? As pessoas terem as mesmas oportunidades. Depois, a competência, a capacidade, a ambição de cada um vai fazer o destino de cada um. Mas acho que esse mínimo básico é o que as pessoas precisam ter. E lá eu consegui vivenciar isso na prática. Pô, Gol de Letra hoje, né? Vocês são parceiros nossos, né? E já tem 17 anos aqui no Rio, mais de 10 anos. E mais de 6 mil crianças e jovens já passaram nos nossos centros. Hoje nós estamos inaugurando, no mês que vem, um novo prédio, em parceria com a Nissan, que é um dos patrocinadores da Olimpíada, que é o legado que vai ter aqui dos Jogos Olímpicos, um prédio de formação profissional. A gente tem vários cursos de formação profissional, com mais de 500, talvez 600 jovens a mais que a gente vai atender, vai estar formando, botando no mercado de trabalho. Então, estamos contentes, né, que reúne educação, oportunidades, como a gente está falando, desenvolver o projeto de vida dessas crianças e que eles sejam o exemplo e o agente de transformação do futuro deles, da região que eles vivem e talvez do nosso país. Parabéns. Valeu, obrigado.